Sí, no compañeros. Nossa. Já tem tênis. Good job, Hudson. And Kendall, get back. Hey, Dan. Good. Very nice. Já está magoado ainda. Quer outro blue? Sabia que você tinha um menino. Eu também. Oh, não, em vez de chegar do nosso time, chegou mais um blue. Oh, pra mim aqui, ó. Thank you. Mesmo luva. Ainda bem que eu trouxe a minha, eu achei que não tava tanto frio. Gritam demais. Cadê o portinho? Oh.
Go ahead, son. Oops. Pega a bola, vem. Hã? Ele viu. Aí você viu que ele tava indo, você ainda falou pra ele. Borra, Vitor. Mãe, você acha que eu vou ver a bola lá, mãe? Amor? Pega uma recepção, né? Deu as contas pro bandeirinha. Tá frio.